Ó vida, mil transformações tiveram que ocorrer. Na praia os aminoácidos juntaram, formando proteína num grande alto astral. Lá na água do mar, pra de tudo rolar, vendo conservado surgindo a se transformar. Depois fotossíntese com a luz do sol. Há um tempo atrás, formando o sol, a atmosfera primitiva tinha, mas tinha um gás. Tudo começou há um tempo atrás, formando o sol, a atmosfera primitiva tinha, mas tinha um gás. Na explosão ficou os gases metano e amônia, hidrogênio e água através de tempestades. Ó vida, mil transformações tiveram que ocorrer. Na praia os aminoácidos juntaram, formando proteína num grande alto astral. Lá na água do mar, pra de tudo rolar, vendo conservado surgindo a se transformar. Depois fotossíntese com a luz do sol. A luz do sol. Tudo começou há um tempo atrás, com os conservados, enzimas e moléculas replicativas. Começou há um tempo atrás, com os conservados, enzimas e moléculas replicativas. Primeiro RNA e depois DNA, célula primitiva, com fermentação, bactérias como linhagem da vida. Mil transformações tiveram que ocorrer. Na praia os aminoácidos juntaram, formando proteínas num grande alto astral. Lá na água do mar, pra de tudo rolar, vendo conservado surgindo a se transformar. Depois fotossíntese com a luz do sol. Com a luz do sol. Ó vida, mil transformações tiveram que ocorrer. Na praia os aminoácidos juntaram, formando proteínas num grande alto astral. Lá na água do mar, pra de tudo rolar, vendo conservado surgindo a se transformar. Depois fotossíntese com a luz do sol. Com a luz do sol.